A paz de Cristo para todos. Eu tenho muita certeza que a palavra do Senhor é algo que produz vida, que traz esperança e que nos dá uma nova dimensão do nosso viver. Eu estou apresentando para você mais uma mensagem que vai falar ao seu coração. E tenho também que dizer a todos vocês que nós possuímos uma série de mensagens em vídeos, em cassetes, em CDs e agora também em DVD. Se você quer receber um catálogo de todo o nosso material, é só você entrar em contato com a nossa central de telefones. É 0 operadora 21 2598 2019. Você pode receber na sua casa, no Brasil ou no exterior, todo o nosso material. Em DVD, você poderá receber legendado em inglês e em espanhol. Nós queremos pregar a mensagem que pode transformar a vida do homem. Se prepare, eu tenho certeza que Deus vai falar com você através desta mensagem. Nós estamos aqui no Templo da Assembleia de Deus do Bom Retiro, aqui no centro de São Paulo, na rua Afonso Pena, 560, igreja pastoreada pelo meu amigo pastor Jabes de Alencar. E nós estamos aqui no culto da quarta-feira da Vitória. Vitória é todo dia, nós sabemos, mas é um culto especial onde se intercede por problemas, busca de milagres e de bênçãos. E a coisa mais importante, a palavra de Deus tem prioridade aqui nessa reunião. Eu vou pedir a esse povo que está aqui na igreja que todos nós aqui possamos dar uma saudação para você que está vendo por uma fita, um DVD ou pelo programa de TV. Eu vou contar aqui 1, 2, 3 e já, e o pessoal vai mandar uma saudação aí para todo o Brasil, ok? Para você que está nos assistindo. Vamos lá, pessoal? 1, 2, 3 e já! Maravilha! Você pode dar um aplauso. Aleluia! Eu quero falar nessa noite, segundo a permissão do Espírito Santo, aqui nessa igreja, nesse culto, para você que está em casa assistindo o programa ou por uma fita de vídeo, eu quero falar alguma coisa que Deus tem colocado no meu coração sobre o jeito de Deus agir. Eu queria ler o Salmo 115 e o versículo 3. Salmo 115, o versículo 3. Escolhi esse versículo para deixar como base, como um texto base daquilo que o Senhor tem colocado em meu coração. A minha oração é que o Espírito Santo fale por mim. Salmo 115, versículo 3, diz assim: mas o nosso Deus está nos céus e faz tudo o que lhe apraz. O nosso Deus está nos céus e faz tudo que lhe apraz. Eu queria fazer algumas considerações, sem contudo pensar que tenho eu a capacidade de esgotar o assunto ou de determinar todas as maneiras pelas quais Deus se utiliza para agir. Alguma coisa que Deus tem colocado em meu coração e que eu queria compartilhar com vocês sobre o jeito de Deus agir. Até para ajudar você na sua fé, na sua trajetória, para você muitas vezes não ficar decepcionado, não ficar de cabeça baixa, porque Deus não falou conforme você queria, não fez conforme você pediu. Eu acredito que eu vou ajudar você a entender um pouquinho pelo menos, do jeito de Deus agir. A primeira consideração que eu quero fazer com vocês sobre o jeito de Deus agir é o seguinte: Deus não fala, não revela tudo de uma vez naquilo que Ele vai fazer com você ou através de você.
Eu queria que você guardasse isso. Deus não fala e não revela de uma só vez tudo aquilo que Ele vai fazer em você ou através de você. E a Bíblia está recheada de exemplos que a gente pode observar isto. Você quer ver um exemplo interessante? Em Gênesis capítulo 12, Deus faz uma chamada a Abraão. Naquela época ele se chamava Abraão. Sai da tua casa, da tua parentela, para uma terra que eu te mostrarei. Abraão sai. Você está pensando que Deus mostrou o lugar? Deus mandou ele sair. Se você pegar lá na lista dos heróis da fé de Hebreus, capítulo 11, quando fala de Abraão, diz que ele saiu sem saber para onde ia. Aproximadamente 10 anos depois que Abraão saiu, é que Deus disse para ele: ó, eu vou te dar essa terra aqui. 10 anos. 10 anos depois que Abraão saiu, é que Deus disse qual era o lugar que ia dar. Sabe por quê? É o jeito de Deus. Ele não diz tudo ao mesmo tempo e na mesma hora. Deus trabalha assim. Você quer ver um outro exemplo? Moisés. Depois que Deus fala com Moisés na sarça e diz que quer usá-lo e de que ele vai a Faraó e que Deus vai usá-lo para libertar o povo, e Deus manda Moisés ir a Faraó para Faraó liberar o povo para celebrar uma festa no deserto. Aí Deus diz: olha, eu vou endurecer o coração dele. Deus fala alguma coisa com Moisés. Aí em Êxodo capítulo 5, Moisés chega para Faraó e diz assim: olha, o Senhor mandou que eu celebre uma festa no deserto com o povo. Aí Faraó diz para ele: olha, eu não conheço o Senhor, não sei nem quem ele é. Diz a Bíblia que a partir desse momento, Faraó começou a oprimir os israelitas como nunca. E aí Moisés vai fazer queixinha para Deus: Senhor, desde o dia que eu fui a Faraó pedir para fazer uma festa, que ele tem aumentado as cargas. Deus falou com Moisés parte do que ia fazer. Deus não disse tudo. Olha, Moisés, o negócio é o seguinte: você vai falar com o Faraó, Faraó vai ser endurecido, ele não vai liberar o povo, e Faraó vai botar para quebrar em cima dos israelitas, e depois então eu vou manifestar meu poder para liberar o povo. Não, Deus disse uma parte. Deus falou uma parte. Aí Moisés volta para Deus chateado. Aí Deus diz assim: Moisés, por uma mão poderosa, ele vai deixar o povo ir. Deixa comigo, eu estou trabalhando. Sabe, querido, Deus não fala tudo e não revela tudo de uma vez. Pode ter certeza disso. Quer ver um outro exemplo? Gideão, em Juízes capítulo 6, a partir do versículo 11, tem a história desse juiz fabuloso. Vocês sabem a história? O Senhor diz para ele: varão valoroso, anjo do Senhor, o Senhor é contigo, vai nesta tua força, porque tu livrarás a Israel dos midianitas. Aí Gideão diz: ah, mas quem sou eu? Eu sou o menor na casa do meu pai, eu sou o pequeno, como é que vai ser e tal? Deus disse: você vai livrar. No capítulo 6, no capítulo 7, é que Deus vai dar a estratégia a Gideão, depois de um tempo, como é que vai ser a coisa, como é que ele vai vencer os midianitas, que eram como a areia do mar. Você quer ver um outro exemplo interessante? Davi, o homem segundo o coração de Deus. Em 1 Samuel capítulo 22, versículo 3, Davi entrega seu pai e sua mãe ao rei dos moabitas, e diz uma palavra interessante: até que eu saiba o que o Senhor há de fazer de mim. Até que eu saiba, Deus não me revelou, Deus não me mostrou tudo. Então, toma conta do meu pai e da minha mãe aí, porque eu estou correndo risco de vida, e eu não sei o que é que Deus vai fazer, porque Ele não me mostrou. Pastor, por que Deus não fala tudo de uma vez? Primeiro, eu não sou Deus para te dar essa resposta de forma absoluta. Ele é soberano, Ele é Deus, Ele tem autoridade para agir como Ele quer.
Esse é o primeiro ponto. Mas alguma coisa eu entendo. Sabe por que Deus não diz tudo ao mesmo tempo? Porque Deus conhece a nossa estrutura, irmão. Deus sabe da nossa estrutura. Deus sabe do que você pode ouvir e ver. Deus sabe até onde Ele pode te revelar e isso não estragar a sua vida e a sua vida não virar uma miséria. Deus sabe. Eu posso ter essa compreensão. Esse é o jeito de Deus agir. Não fica aí, mas meu Deus, mas eu estou pedindo a Deus e Deus não me revelou tudo, me revelou uma parte. Deus faz assim. Ele não revela tudo de uma vez. Ele não fala tudo de uma vez. É o jeito de Deus. Você quer ver uma outra maneira de Deus agir? O jeito de Deus agir? Eu vi um pastor fazer um comentário sobre isso que eu vou falar para vocês. Eu vi um pastor fazer um comentário e eu vou ampliar um comentário que eu vi muito interessante de um pastor que eu vi ele comentar sobre isso que eu vou falar com vocês aqui. Preste atenção no jeito de Deus agir. Deus reage muito mais às nossas atitudes do que propriamente age, usando a soberania da sua vontade em relação a nós. Eu vou repetir. Deus reage muito mais às nossas atitudes do que propriamente age, usando a soberania da sua vontade. Você quer ver? Tiago 4:6. Deus resiste ao soberbo, aos humildes dá graça. Qual é a maneira de Deus reagir ao soberbo? Resistindo a ele. Qual é a maneira de Deus reagir ao humilde? Dando graça. Versículo 8 desse mesmo capítulo: chegai-vos a Deus, e o que? Ele chegará a vós. Você chega, sua atitude, ele reage chegando a você. Isaías 59, os primeiros versículos: a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado para que não possa ouvir. Mas os vossos pecados fazem divisão entre vós e o vosso Deus. Olha a reação de Deus. O poder dele não está manietado, o ouvido dele não, mas ele reage às atitudes. Você peca, não vai ouvir Deus. Olha que texto interessante sobre o que eu estou falando. Romanos 11:22. Devemos, pois, considerar a bondade e a severidade de Deus. Para com os que caíram, severidade. Mas para conosco, a benignidade, se permanecermos na benignidade. Porque se também cairmos, seremos cortados. Aqui, ó. Benignidade, severidade. Pecado, severidade. Vida com Deus, benignidade. Deus reage tanto à fé como à incredulidade, tanto à obediência como à desobediência. Lembra de Israel? Deus disse para Israel: eu vou arrancar vocês aí do Egito e vou levar vocês para uma terra que mana leite e mel. Sabe qual foi a reação de Deus? A atitude daqueles incrédulos? Quase 2 milhões morreram no deserto. Senão eu não vou entrar aí não. Só Josué e Caleb. Deus reage à incredulidade como reage à fé. Não vai entrar não. Eu tenho a terra prometida para todo mundo, mas a terra prometida só vai ser para quem tem fé. A terra prometida cabe todo mundo, mas só que não vai caber vocês, porque vocês me desobedeceram, foram dominados pela incredulidade. Deuteronômio 11:26, quando Deus diz assim: eis que eu proponho a bênção e a maldição, a vida e a morte. Se me obedecer, tem bênção. Se me desobedecer, tem morte. Há um texto interessantíssimo sobre
a reação de Deus às nossas atitudes. É Deus tratando com a casa de Eli, o sacerdote. Vocês sabem da história? Os filhos de Eli bagunçaram com o sacerdócio. E Eli não fez nada. Os caras avacalharam o ministério sacerdotal. Olha o que, que o Senhor vai dizer para Eli, o sacerdote-chefe. 1 Samuel, capítulo 2, versículo 30. Olha só. Bem verdade que eu disse que a tua casa e a casa de teu pai andariam perpetuamente diante de mim. Agora eu digo, longe de mim tal coisa. Honrarei os que me honrarem, porém os que me desprezarem serão envilecidos. Não é envelhecidos não, é envi, isso é, desprezados. Eu acho esse texto sensacional. De fato, em Êxodo 29:9, Deus fez um pacto com a casa de Arão eterno. Agora Deus está dizendo para ele, olha aqui, ó, eu tinha dito que tua casa e a casa do teu pai andariam perpetuamente na minha presença. Agora, longe de mim tal coisa, eu honro quem me honra, porém quem me desprezar também vai ser desprezado. Deus reage muito mais às nossas atitudes do que propriamente age usando a soberania da sua vontade em relação a nós. Eu posso citar a Bíblia de Antigo e Novo Testamento. Quer ver outra passagem? João 3:18. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado. Está lá na Bíblia. Você crê? Crê que Jesus é o único Salvador? Vida eterna. Não crê em Jesus? Não entrega a sua vida a Jesus? Inferno, condenação eterna. Está bem claro na Bíblia. Ação e reação. Eu posso entender um pouco porque Deus age assim, sem ter a amplitude total do entendimento, mas eu posso entender um pouquinho porque Deus age assim, porque Deus deu ao homem o livre arbítrio, o direito de fazer escolhas. Como o homem não é uma máquina, e como nós não acreditamos em determinismo de Deus, porque se houvesse determinismo, Deus não trabalharia com reação à atitude. Deus trabalharia apenas com ação de soberania. Mas como eu e você temos o direito de fazer escolhas, então Deus está esperando a sua atitude e Ele vai reagir segundo a sua atitude, quer a nível de fé ou quer a nível de incredulidade. Você quer ver um outro texto? E eu podia citar tanto texto disso. Olha só, João 15:7. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, ação, reação, pedireis o que quiseres e vos será feito. Ah, irmão, pode pedir a Deus qualquer coisa que Deus faz. Calma aí. Pode pedir a Deus qualquer coisa que Deus faz, se você estiver nele e a palavra dele em você. Marcos 9:23. Se tu crê, reação. Tudo é possível ao que crê. Volto para Abraão. Deus disse para Abraão: Abraão, sai da tua parentela, da casa do teu pai, vai para uma terra que eu te mostrarei. Eu vou engrandecer teu nome, você vai ser uma bênção. Se Abraão não quisesse sair, não ia acontecer nada com Abraão, meu amigo. Não ia acontecer nada, mas Abraão pela fé saiu. Deus reagiu àquela ação de Abraão, pai da fé, herói da fé. Deus trabalha assim, trabalha até hoje comigo e com você assim. Olha que atitudes você tem tomado na vida. Olha que atitudes você tem tomado com seu relacionamento com Deus. Esse é um jeito de Deus agir. Ele reage muito mais às nossas atitudes do que propriamente age usando a soberania da sua vontade. Uma outra maneira que eu observo de Deus agir é o seguinte: é que Deus usa coisas que jamais a gente usaria. Sabe? Aquele texto célebre de 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 27 e 28. Deus escolheu
as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. Deus escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. Deus escolheu as coisas vis, as desprezíveis, as que não são, para confundir as que são, para que nenhuma carne se glorie diante dele. Você já fez uma análise do que esse texto está dizendo? Deus escolheu as coisas loucas, sem base de racionalidade, sem base de entendimento. Coisas fracas, você entende. Coisas vis, de pouco valor. Coisas desprezíveis, que podem ser descartadas. Coisas que não são, pior do que desprezível, que não faz falta. Deus usa esses negócios. Lembra lá em 1 Reis? Deus usou um urubu, o corvo córax, para levar alimento de manhã e de tarde para o profeta. Dá para dormir com um barulho desse? Hã? Urubu, bichinho pretinho, cintilante. Deus usou um urubu para alimentar um profeta. Depois, nesse mesmo capítulo, Deus utiliza uma viúva mais miserável, que estava prestes a morrer no tempo de fome, para alimentar o profeta. Pela primeira vez, nós temos amplificação de som na história. Deus usa 4 leprosos, 2 Reis 7, para que o barulho dos balagandã, porque leproso andava cheio de sino, para onde ele passar, fazer barulho, o pessoal cair fora. Deus utiliza no crepúsculo da manhã o barulho de 4 leprosos para fazer com que um exército, o exército Ciro, pensasse que Israel tinha alugado um outro exército contra eles. Deus amplificou o som de 4 camaradas no arraial dos Ciros. Os caras fugiram e deixaram tudo, e Samaria, que estava cercada e faminta, foi alimentada. Deus usa coisas que a gente jamais usaria. Deus usou uma mula, irmão, em Números 22, para alertar um profeta. Deus usa coisas que a gente nem imaginaria. E aqui entre nós, sabe de quem Paulo está falando aqui nesse texto? Está falando da gente. Está falando dos crentes em relação ao mundo. Ele está dizendo que nós somos essas coisas loucas, fracas, desprezíveis, vis, que não são, para aniquilar as que são, para que nenhuma carne se glorie diante dele. Sabe, irmão? Não fique tentando adivinhar o que é que Deus vai usar para trazer resposta ou solução. Deus pode usar coisas que você nem pensa, nem imagina, para te abençoar, para abrir uma porta para você, para trazer uma bênção para você. Em quarto lugar, nessa minha pequena conjectura sobre o jeito de Deus agir, eu queria dizer para você que Deus age numa esfera infinitamente superior à mente humana. Não fique tentando adivinhar como é que Deus vai dar a resposta e por onde Deus vai vir. Não tente usar a lógica humana para tentar entender os desígnios de Deus. Das duas uma, ou tu vai ficar maluco ou decepcionado. Isaías 55, versículo 8 e 9, diz assim: os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos. Porque assim como os céus estão mais altos do que a terra, assim os meus caminhos são mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Deus trafega numa esfera que a gente nem entende, Jabes.
Deus age numa esfera que você pode pensar 10 anos e que você não descobre. Por isso que Paulo, naquele hino de adoração de Romanos capítulo 11, versículo 33 e 34, ele diz: ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Deus, quão impenetráveis são os teus caminhos, quão insondáveis os teus juízos. Quem compreendeu o intento do Senhor? Ou quem foi o seu conselheiro? Irmão, Deus está trabalhando numa instância infinitamente superior à mente humana. E Paulo entendeu isso quando ele escreve em Efésios capítulo 3, versículo 20. Ora, aquele que é poderoso para fazer muito mais abundantemente, além do que pensamos e pedimos. Sabe o que eu quero dizer para você? Você está pedindo uma coisa aqui, você está falando com Deus uma coisa aqui, Deus está lá na frente. Deus está lá na frente. Você está pedindo alguma coisa que você não sabe nem pedir direito, Deus está lá na frente. Ih, Deus está lá na frente. Ele é poderoso para fazer além do que pedimos e do que pensamos. Tudo que você pensa, como é que você pode conquistar vitórias, como é que você pode resolver o problema, tudo que passa no teu processo mental, as coisas mais abstratas, utópicas, imaginárias, eu quero dizer para você, Deus está lá na frente. Deus está muito além, meu irmão. Deus está muito além. Aquieta teu coração. Receba essa palavra aqui. Deus trabalha numa esfera muito superior à nossa. Não queira entender como é que Deus vai fazer. Ele é Deus. Aleluia. Jeito de Deus agir. Em quinto lugar, eu observo que quando Deus age, ele usa 4 elementos fundamentais. Estão sempre interagindo com a ação de Deus. Amor. Diz a Bíblia que Deus é amor, em 1 João 4:8. Podemos dizer que o homem ama, mas não podemos dizer que o homem é amor. Mas podemos afirmar peremptoriamente: Deus é amor. A essência do caráter de Deus é amor. Amor, misericórdia, Lamentações 3:22. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias são sem fim, novas são a cada manhã. Deus trabalha com fidelidade. 2 Timóteo 2:13, se formos infiéis, ele permanece fiel, não pode negar a si mesmo. Jeremias 1:12, Deus vela em fazer cumprir a sua palavra. E justiça. Diz o Salmo 89, versículo 14, que a base do trono de Deus é justiça e juízo, diante dele misericórdia e verdade. Quando Deus vai agir, esses elementos estão interagindo. Amor, misericórdia, fidelidade e justiça. Deus age movimentando esses prismas. Em sexto lugar, eu quero dizer para você, escute o que eu vou te falar, meu amado. Jeito de Deus agir. Jeito. Alguma coisinha sobre o jeito de Deus agir. É que quando Ele quer agir, ninguém pode impedir. Está aqui no texto. O nosso Deus está nos céus, faz tudo que lhe apraz, tudo que Ele quer. Ninguém pode impedir nem o seu pensamento. Jó 42:2 diz: eu bem sei que tudo podes, e que nenhum dos teus pensamentos podem ser impedidos. Ninguém pode impedir o poder da sua palavra.
Salmo 33, versículo 9: falou e tudo se fez, mandou e logo tudo apareceu. Ninguém pode impedir o poder da sua ação. Um texto que tudo que é crente conhece, Isaías 43, 13: antes que houvesse dia, eu sou. Ninguém há que possa escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Ninguém. Ninguém. Se Deus quiser abrir uma porta para você, não tem homem, não tem demônio, não tem poder nenhum que possa impedir a bênção, o milagre, a porta aberta, a solução do problema. Ninguém pode impedir a ação de Deus. O rei Josafá diz em 2 Crônicas, capítulo 20, versículo 6: ninguém há que te possa resistir. Eu estou me lembrando aqui de um fato. Você sabia que um dia deu a louca no capeta? Um dia o diabo ficou doido e disse assim: eu vou impedir uma resposta de Deus. Deu a louca no capeta. É, deu a louca no capeta. Daniel orou, capítulo 10 de Daniel, sobre uma revelação. Deus pegou um anjo e disse: vai lá levar a resposta para o meu servo. Aí, ó, vem o anjo. Aí o capeta pegou todo o seu exército, o príncipe da Pérsia, como é chamado, se colocou no espaço sideral e disse: não vai passar o anjo, Jeová não vai mandar resposta, nós vamos cancelar esse negócio aí. O que eu acho interessante é o seguinte: se você ler na Bíblia, o anjo, ele vem e ele não diz nenhum desaforo para o diabo. Olha aí, ô chifrudo. Ô chifrudo, eu estou aqui amando de Jeová. O pau vai comer, porque eu vou passar. Eu não quero saber, nós vamos brigar aqui até amanhã, mas eu vou passar. Sabe, o anjo deu meia volta. Deixa eu parar aqui. Sabe o que eu verifico no meio do povo de Deus? Dois extremos em relação a demônios. Dois extremos. O primeiro extremo: é, irmão, eu piso na cabeça do diabo mesmo, eu dou chute na cara dele, amarrado, deita no chão, fica em pé, fica de quatro, anda de marcha ré, vem pra frente, fala, cala a boca. E aí é um show. Rapaz, se tem uma coisa que o diabo gosta, é roubar o culto a Deus. O culto é feito para a glória de Deus. Passa-se 40 minutos com pataquada e o diabo fazendo o circo e a festa, porque ele passa a ser a evidência e não a palavra de Deus. E sabe o que eu já vi? Sem dizer nomes, eu já vi muito camarada desse que diz: é comigo o diabo, eu dou na cara dele, entendeu? O diabo eu arrebento mesmo. Aí o diabo está dizendo assim: ô trouxa, tu tá falando aí, eu tô arrebentando com a tua família lá na tua casa, ô mané. Tu tá aí com bravata e eu lá na tua casa tô arrebentando com teu casamento, arrebentando com teu filho, e tu tá aí curtindo na frente das pessoas. Esse é um extremo, sabe? Extremo de mostrar poder, sabe? Ah, porque o diabo, olha aí, anda, vai lá fora, volta. Olha, eu vou fazer o seguinte, hein? Eu vou expulsar primeiro os capetinha. Depois o capeta-chefe vai ser o último a sair, tá certo? Aí show, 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 show. Agora tem o outro extremo. Tem aquele crente que tudo é demônio. Ah, se uma pessoa ficar endemoniada do lado dele: Senhor, não deixa esse demônio pegar em mim não, mas se pegar, me livra também. Tudo é diabo. Bateu o carro, é demônio. Escorregou, Satanás botou uma casca de banana espiritual. Perdeu o emprego, é demônio. A porta bateu em casa porque estava ventando o vento sudoeste e a janela estava aberta e bateu com a porta, é demônio. É demônio, é demônio. É uma apologia a diabo, uma apologia a demônio. Sabe que tem gente que pensa
que Deus, assim numa linguagem bem popular que o brasileiro conhece, parece que Deus ganha do diabo aos 45 minutos do segundo tempo na prorrogação de 1-0. Rapaz, quase que Deus perdeu. Que guerra. Olha, ele ganhou apertadíssimo. Meu Deus, coitado de Deus. Sabe? O anjo do Senhor não falou uma palavra, voltou. Chegou na glória de Deus. Você está pensando que Deus saiu do seu trono para brigar com Lúcifer? Você está pensando que Deus disse assim: Miguel, o arcanjo-chefe do exército celestial. Esse tal de Miguel tem feito um sucesso danado em alguns programas de TV por aí. Em algumas igrejas também. Mas deixa isso de lado, a mensagem não é essa não. Vamos continuar na mensagem, vamos perder a linha não. Vamos continuar. Aí é que eu fico com a língua coçando. É que Miguel anda em tanto lugar, parece que esse arcanjo não tem nada que fazer. Classe única, só existe um arcanjo singular, chefe dos exércitos celestiais e guardião de Israel. De vez em quando Miguel vem ao Rio de Janeiro, vem a São Paulo, vai a Boston, Miami. Sabe, eu fico olhando assim, eu digo, Jesus, é uma ignorância tão grande. Mas isso é para poder dar status, entendeu? Miguel veio aqui. Mas sabe, Deus não disse para o arcanjo Miguel: Miguel, reúne todo o exército do céu, pode deixar desamparado todo mundo lá embaixo, porque o capitão botou a turma dele toda no espaço sideral. O negócio tá feio, Miguel. Eu vou lá te ajudar, viu? Diz a Bíblia que o arcanjo Miguel veio. É interessante que todas as vezes que Satanás, que é o príncipe do reino do mal, ele vem para uma batalha, Miguel, do outro lado, também vem, o comandante do exército. É interessante você analisar isso. Sabe, quando vem para a batalha, Deus manda o comandante do seu exército. Deus não saiu do seu trono para vir abrir espaço, não. Miguel veio, travou batalha, abriu espaço, e o anjo disse aqui, está aqui a resposta, Daniel: porque ninguém pode impedir aquilo que Deus quer fazer. Ninguém. Ninguém. Sabe, irmão, para você ter ideia da dimensão do poder de Deus em relação ao poder do diabo, que em Apocalipse capítulo 20 está escrito assim: e vi descer do céu um anjo com um grande cadeado e a chave do abismo, e prendeu a Satanás por 1000 anos. Deus não mandou nem um décimo, um centésimo ou 1 milhão de anjos para prender o diabo. Deus mandou um anjo, um, para você ter ideia da magnitude do poder do Deus que você serve. Um anjo que Deus mandou prendeu a Satanás. O nosso Deus é todo poderoso. Quando ele quer agir, ninguém pode impedir. A honra, a glória e o louvor sejam dados a ele. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Ninguém impede. E em último lugar, um jeito de Deus agir é que Deus está agindo o tempo todo. Antes que a terra fosse refeita, antes que a terra tivesse esse novo panorama, diz que o Espírito do Senhor, lá em Gênesis 1, se movia sobre a face das águas. Está sempre em movimento. Você lembra do Salmo 121, versículo 3 e 4? Aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. Deus não cochila e não dorme. Ele não cochila e não dorme. E Jesus falou uma coisa muito interessante em João 5,17.
Meu pai trabalha até agora, e eu também. Deus está trabalhando, irmãos. Você está aqui? Deus está trabalhando lá na tua causa. Você está dormindo? Deus está agindo lá naquele negócio. Deus não para, irmão. Isaías 40, versículo 28 diz assim: não sabes, não ouvistes, que o eterno Deus, o Criador dos confins da terra, não se cansa, nem se fatiga, e que não há esquadrinhações em seu coração? Deus não se cansa, Deus não cochila e Deus não dorme. Deus está agindo no teu problema. Deus está trabalhando na tua causa. Ah, pastor, mas eu não estou vendo, eu não estou entendendo. Mas eu declaro pela autoridade da palavra, Ele está trabalhando na tua causa. Ele está agindo lá no negócio. Ele está movendo. Você não está vendo, você não está percebendo, porque Deus, eu já disse aqui, Ele é Deus, Ele é absoluto. Ele não é obrigado a dizer tudo de uma vez, mas no tempo certo, na hora certa, é um outro jeito de Deus agir. Um outro jeito de Deus agir. Deixa eu colocar isso aqui. Deus age no tempo certo. O relógio da providência divina não anda atrasado nem adiantado. Deus sempre chega na hora certa. Você lembra de José? Deus deu um sonho, revelação a José, que ele ia governar. José não saiu do sonho para a realização. Entre o sonho de José e ele começar a governar, 13 anos. Sabe por quê? Porque se Deus pegasse José do sonho para a realização, ia ser uma balbúrdia, porque ele não tinha estrutura. Aí Deus bota José aonde? Na casa de Potifar, a casa de um cara rico, para ele poder aprender a administrar riqueza. Depois Deus coloca ele na cadeia, para ele poder aprender a administrar caos, escassez. Ele foi tomar conta da cadeia. Deus estava trabalhando. Eu preciso de alguém que saiba trabalhar com abastança, com abundância, mas eu preciso de alguém que saiba trabalhar com escassez. Deus estava trabalhando, estava agindo. Ó, você pode juntar tudo isso que eu estou falando. Deus estava trabalhando, estava agindo e esperando a hora certa, com 30 anos de idade. 30 anos é o limite máximo que um ser humano alcança a maturidade. Com 30 anos, no limite da maturidade, Deus saca José da cadeia e coloca para governar o Egito. Lembra de Abraão, que estava chorando porque o tempo estava passando, a mulher era estéril, Deus tinha prometido um filho? Você chega em Gênesis 18, 14 e diz assim: haveria alguma coisa difícil ao Senhor? No tempo determinado, Sara terá um filho nesse tempo de vida. No tempo de Deus. As coisas não vão acontecer para você na hora que você quer. As coisas vão acontecer no tempo de Deus. Na hora de Deus. Enquanto o tempo de Deus não chega, Deus está trabalhando. Deus está trabalhando. Pastor, eu não estou vendo. A coisa está feia para o meu lado. Eu não estou vendo saída. Querido, abra a tua boca, exalte a Deus, glorifique a Deus. O teu Deus está agindo na tua causa. É porque ainda não chegou a hora, ainda não chegou o tempo, ainda não chegou o momento certo. Deus sabe quem é você, Deus conhece a sua estrutura, Deus sabe a hora de te dar a bênção, mas Deus está agindo. A igreja de pé. Você que está em casa me vendo por esse programa, você que está vendo por uma fita, você que está aqui nesse templo, eu não sei o que está acontecendo com você. Eu não sei que luta você está enfrentando. Eu não sei que resposta você está querendo. Mas escute isso: Deus não fala tudo de uma vez. Deus reage às nossas atitudes. Deus usa coisas que a gente não é capaz nem de usar. Deus trabalha com amor, misericórdia, fidelidade e justiça. Deus age numa esfera inimaginável à mente humana. Quando Deus quer agir, ninguém impede. Deus está agindo o tempo todo. E fique certo que Deus age
no tempo certo. Mediante a isso, querido, eu não sei qual é a sua luta, eu não sei o que está acontecendo com você, mas eu só sei de uma coisa: como essa palavra está no meu coração, diga para o meu povo: eu estou trabalhando, eu estou agindo, eu estou realizando. Diga para o meu povo: aprenda a esperar no meu tempo. Aprenda a esperar no meu tempo. Aquilo que eu prometi, eu vou cumprir. Eu sou fiel, ninguém pode impedir. Não tem governo, não tem patrão, não tem demônio. Abra a tua boca, meu irmão, exalte a Deus. Mesmo que você não esteja vendo, mesmo que a coisa esteja feia, eu vou te dar um minuto para você exaltar a Deus. Não pede nada não, não murmura não. Glorifica a Deus. Abre a tua boca, meu irmão. Abre a tua boca e dá glória a Deus mesmo. Oh Deus, nós te engrandecemos. Ah, o nosso Deus é tremendo. O nosso Deus está nos céus, faz tudo o que lhe apraz. Tu pode fazer o que tu queres, na hora que tu queres, do jeito que tu queres, porque tu és Deus. Nós estamos aqui reunidos nesse lugar. Deus está trabalhando lá na casa de muita gente. Deus está trabalhando na família de muita gente. Deus está trabalhando na causa da justiça de muita gente. Deus está trabalhando lá na empresa. Deus está trabalhando contra aquilo que o diabo tem levantado. Exaltado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. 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 Mesmo que eu não entenda, mesmo que a coisa esteja feia, mesmo que a situação é difícil, Deus está agindo. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aquieta teu coração, meu irmão. Saia daqui com a tua esperança renovada. Você não vai sair daqui como você entrou. Você não vai desligar esse aparelho de TV e essa fita não vai terminar. E você vai ser o mesmo. Porque Deus está trabalhando, Ele está renovando a tua esperança, a tua alegria, a tua expectativa, mesmo que você não esteja vendo ou não entendendo. Sabe, eu disse aqui que Deus reage muito mais às nossas atitudes do que propriamente age usando sua soberania em relação a nós. Eu queria fazer um convite aqui. Há duas classes de pessoas que estão aqui nesse auditório. Você que está caído, afastado. O diabo preparou um laço para você. Deus nunca saiu do seu lugar. É você que se afastou dele. E você que veio aqui como convidado e nunca teve um encontro real com esse Deus. Escute, Deus reage à nossa fé e à nossa incredulidade. Ele está esperando a sua atitude. Nessa oração, por favor, me escute. Eu não estou convidando nenhum crente que está com problema para vir aqui à frente. Também não estou convidando nenhum crente que se sinta um pouco fraco. Não, fica aí no seu lugar. Eu não estou preocupado aqui com quantidades de pessoas, eu não salvo ninguém. Mas eu sei que você entendeu a palavra. E eu sei que o Espírito Santo te trouxe aqui. E Deus quer fazer uma obra maravilhosa na tua vida. Mas Ele quer reagir à sua atitude. Ele quer ver o seu passo. Ele quer mudar você. Ele quer abrir portas para você. Ele quer te libertar. Mas Ele quer ver teu passo. Eu quero convidar você que está afastado, caído, longe de Deus, ou você que nunca teve uma experiência real
de entregar sua vida realmente a Deus. Em nome de Jesus, peça licença onde você estiver. Chega aqui à frente. Eu quero orar por você. Eu quero interceder pela sua vida. Peça licença no banco onde você estiver. Chega aqui. Deus te abençoe. Chegue. Reage muito mais às nossas atitudes. É o jeitão de Deus, o jeito dele agir. Ele quer salvar você, ele quer perdoar seus pecados, ele quer te reerguer, ele quer te restaurar, ele quer te libertar, mas ele quer ver a sua fé, ele quer ver seu quebrantamento, ele quer ver sua rendição a ele. Eu sei que Deus tem falado a muitos corações aqui. Essa noite tem muita gente aqui que está afastada do Evangelho. Deus quer te levantar e quer te restaurar. Venha. Isso é verdade. Aleluia. Eu vou pedir o pastor Jabes. Você pode vir. Deus tem falado ao seu coração. Não resista à voz de Deus. Deus fala ao seu coração. Espera você tomar a sua atitude para agir em você. Eu vou pedir ao pastor da igreja, o pastor Jabes, que vai orar em seu favor, que vai interceder por você. Aqui é apenas um passo. O que vai valer é a partir daqui as suas atitudes. A igreja vai orar por você. Nós vamos interceder. Deus tem poder de restaurar você, de perdoar você, de erguer você, de tirar você dessa situação. Nós vamos orar. Eu vou passar a palavra ao pastor Jabes. Aleluia. Você está na presença do Senhor. Aleluia. A igreja estende a mão para cá. Feche seus olhos neste momento. Receba a bênção do Senhor. Grande e poderoso Deus, eterno Pai, aqui estão essas vidas diante do teu altar, Senhor. Vidas preciosas que ouviram a tua palavra e tomaram a decisão de te receber, Senhor. Senhor, neste momento eu quero pedir em nome de Jesus que tu venhas quebrar toda a algema de Satanás, todo espírito do pecado, do vício, que seja repreendido agora, Pai. Limpa, purifica, lava essas almas com o sangue de Jesus. E neste momento, Senhor, aleluia, dá nova vida, transforma, Senhor, que eles possam viver a partir de hoje uma vida de vitória. Aleluia, uma vida de autoridade sobre o pecado e sobre o mal. E como igreja nós intercedemos e profetizamos sobre essas vidas agora a salvação, o perdão dos pecados, a libertação e uma nova vida, Pai, em Cristo Jesus, para a glória do Senhor. Aleluia. Vocês que estão aqui, levante as mãos para os céus agora e repita comigo: Senhor Jesus,
Eu tomei esta decisão. Esta decisão. E a partir de hoje. E a partir de hoje. A minha vida. É tua. É tua. Somente tua. Para sempre. Tu és meu Salvador. Muito obrigado, Muito Senhor. Muito obrigado, Senhor. A igreja aplaudindo ao Senhor. Glória a Deus.